Bom dia, pessoal. Estamos falando aqui direto do Clube de Jaraguá, sábado, dia 1º de outubro. A França vence a disputa contra Marrocos e é escolhida pela FIFA para sediar a 16ª Copa do Mundo, em 98. O Brasil, na primeira fase, tendo Ronaldo como atual melhor jogador do mundo, vence a Escócia e Marrocos, mas perde o terceiro jogo para a Noruega, ainda assim conseguindo a classificação para as oitavas. Enquanto os donos da casa, a França, na primeira fase, venceram e golearam seus três adversários com facilidade. Nas oitavas de final, o Brasil pega o Chile e goleia por 4 a 2, até com uma certa facilidade. Enquanto a França, num jogo muito difícil contra a boa seleção do Paraguai, conquista a vaga na prorrogação, por 1 a 0. Nas quartas de final, a França bate a Itália nos pênaltis, enquanto o Brasil, de virada num jogo muito difícil, vence a Dinamarca por 3 a 2. Nas semifinais, a França vence a sensação da Copa, a Croácia, que estava encantando o mundo. Enquanto na outra semifinais, o Brasil tem pela frente, de novo, a Holanda, velha conhecida em Copas do Mundo. Jogo muito equilibrado, 1 a 1 no tempo normal, gol do Ronaldo Fenômeno, mas o jogo vai para os pênaltis, onde brilha a estrela do goleiro Taffarel, que defendeu duas cobranças. Na grande final em Paris, estádio Parque dos Príncipes, 80 mil pessoas, na véspera, na noite anterior ao jogo, Ronaldo Fenômeno passou mal. Teve convulsões, foi levado às pressas para o melhor hospital de Paris. Após vários exames, ele foi liberado pelo departamento médico, inclusive pelo médico da seleção, Luiz Poleto. Mas em campo, era visivelmente notório que o Ronaldo não tinha condições de disputar aquela partida. E assim, a própria seleção brasileira estava completamente desequilibrada psicologicamente. Brilhou a estrela de Zidane. A França vence por 3 a 0 com dois gols de Zidane. É o primeiro título mundial da França. O croata Suker foi o artilheiro da Copa com 6 gols e Ronaldo Fenômeno escolhido pela FIFA, o melhor jogador do torneio. Atração musical no palco da piscina, 14h30, lembra o clube? Valeu.